que está no céu. Nós te louvamos, Senhor, te adoramos, te bendizemos, teu santo e excelso nome, Pai. Nós te agradecemos, Senhor, pela tua santa presença, Senhor, aqui neste lugar. Te agradecemos, Senhor, pela tua santa presença em nossas vidas. Muito obrigado ao Senhor, do Senhor ter nos aceitado no ministério, do Senhor ter agraciado a nós com as tuas bênçãos. Ó Pai, abençoa a mim, a minha família, a minha descendência, Senhor, em todas as áreas. Nós te louvamos e te adoramos em nome de Jesus. Amém. Amém.